Ladies and gentlemen, aqui vem Valax e bem-vindos a mais um vídeo aqui. Hoje a gente vai jogar um vídeo onde a gente é um detetive tentando descobrir assassinato, quem matou, não sei o quê. Interessante, o jogo chama Detective Masters, é um jogo que tem no celular aí de vocês. Vamos começar aqui, nós temos a primeira cena do crime, nós temos a moça aqui caída no chão. Eu não sei por que tem uma faca levitando, não, brincadeira. Eu sei que eu tenho que clicar aqui pra coletar as pistas, eu tenho que coletar, né? Mas eu tô olhando aqui, ela tomou uma facada na barriga, voou sangue na parede, o cara meteu a mão aqui, né, ó, up, aê, que mais? Nós temos aqui, clicar no cadáver, nossa senhora, levaram embora a mulher, levitou, saiu voando, e um vaso de feliz aniversário, é isso? Aniversário dela? Beleza. E aí, ganhei gemas. Uau. Vambora. Primeiro aqui já foi. Agora o que a gente tem que fazer? Interrogar o suspeito. Vamos interrogar o suspeito. Rob Brown. Suspeito. Suspeito de matar a sua esposa. A sua mulher traía ele. Ó, vamos interrogar ele então. Me deixe, eu não matei ninguém. Caraca, mas tem... Olha isso, velho. Tem sangue na roupa do cara. Que esse sangue na sua roupa, velho? Ah, droga. Eu me cortei enquanto eu tava fazendo a barba. Ele ficou mais nervoso, o coração tá batendo mais rápido agora. De qualquer forma, por que você acha que eu matei a minha esposa? Porque você é um psicopata ou porque ela tava traindo você? Ah, você tá certo, aquela desgraçada me traiu com o meu melhor amigo. Mas qual a evidência pra provar que eu matei ela? A faca? Tudo ensanguentada. Ah, meu Deus! Oh, fuck! Ah, droga, daqui essa faca! Jogou fora! Ah, idiota, agora você não tem mais prova. Nossa, eu posso usar as gemas pra bater nele. Ou falar que aquilo era uma réplica. Eu vou bater nele, toma. Nossa, toma na sua cara. Meu Deus, quem é isso? Eu sou polícia ou eu sou um outro assassino? Um psicopata? Vamos lá. Ah, isso machucou. Eu matei minha esposa, mas ela me traiu. Por favor, me deixe ir. Mano, eu quero usar essas gemas sempre. Eu posso matar ele, executar ele, eu posso prender ou deixar ele ir. Eu vou, claro, executar ele. O quê? Não! Não faça isso! Meu Deus do céu! Eu sou muito psicopata, é sério. Toda vez que tiver escolha de gemas, eu vou escolher porque essa é a escolha mais legal. Vamos lá, a gente vai aqui conhecer a Hannah, a minha namorada. Uma garota bonita do café. Ou ela é minha namorada ou ela é sua moça do café? Não sei, vamos ver aqui. Ah, bom dia, o que você vai querer pedir? Um café preto sem açúcar? Ou eu posso falar também, que tal o seu número, queridinha? Nossa, mas que vergonha alheia, irmão. Ah, um café preto forte para um homem forte. Eu acho a sua escolha muito boa. Ela ficou apaixonada porque eu pedi um café preto sem açúcar. É fácil. No meu tempo era um pouco mais difícil a garota se apaixonar por você, mas tudo bem. Por sinal, eu sou a Hannah. Eu nunca vi você por aqui. Você não é daqui? Nossa, sério? Mano, olha isso aqui. Eu posso responder que, eu tenho um rosto não muito memorável. Ok. Ou eu posso falar, eu vim das terras dos seus sonhos. Meu Deus, não façam isso. Nunca falem isso. Isso aqui é problema, posso falar. Eu vou colocar, mas eu vou escolher a escolha da gema. Eu falei que eu ia sempre escolher a escolha da gema. Ela gostou! Ela caiu no papo! Meu Deus do céu, ok. Bom, ela ficou apaixonada porque eu pedi café preto, então já tava no papo, né, pelo visto. Ah, eu nunca achei que um cara tão forte como você poderia ser tão romântico. Caraca, ela tá muito apaixonada. E aí, o que um cara como você faz pra vida, né? O que você faz pro trabalho? Eu sou um detetive. Se eu falar isso pra você, eu vou ter que matar você. Então, na verdade tem a terceira escolha. Eu sou um psicopata e eu mato os bandidos que eu pego. Eu sou tipo Dexter, tá ligado? Aquela série de TV. Vou falar que eu sou um detetive, baby. Que excitante. E é tão perigoso. Eu adoro. Ok, ela adora. E essa cicatriz no seu rosto? Caraca, eu tenho cicatriz no rosto. Meu Deus. Eu posso falar que um chefão das drogas me esfaqueou na cara. Ou que eu me cortei comendo atum em lata. Meu Deus, como você se corta? Você pega aquela lata, abre, e aí você tipo... E aí tipo corta aqui os lados. Você enfia a cara dentro da lata, não sei. Vou falar que eu me cortei com lata de atum. Ah, ela ficou menos apaixonada também. Ela imaginou o que eu imaginei, tipo... comendo um negócio assim. Ah, eu nunca gostei muito de seafood, né? Comida, frutos do mar, coisa assim. O que você faz nos seus finais de semana? Você tá livre nesse... O que você vai fazer no sábado? Ó, vou levar... Okay. Nossa, eu vou assistir Luta Livre na TV. Não, não. O Telecat. Não, ó. Vou levar você pra jantar. Bora. Ah, muito bom. Eu invejo a sua confiança. Ah, obrigado, obrigado. Vamos ver. Eu vou aceitar
jantar com você, detetive. Vejo você logo mais. Tá bom. Beleza, a gente completou aqui. Eu vou até colocar que eu quero ganhar mais gema, velho. Vamos ver as propagandas, porque eu quero ganhar mais gema. Rouba o banco. Ache todas as evidências aqui. Vamos ver se a gente acha. O saco de dinheiro. Tem uma mão, uma impressão digital na borda do negócio aqui. Temos um chapéu. Tem várias coisas que não são nada. Tem uma pá. Tá bom, maravilha. Beleza, agora que a gente achou todas as evidências, a gente vai tentar fazer o quê? Recuperar as evidências. Ah, as evidências estão quebradas. Uau, que puzzle difícil, ele encaixa. É só você passar, ó, tá vendo? Faz assim, ó. E, opa, encaixou. Ó, de olho fechado, ó. Pronto, encaixou. Que ótimo. Beleza, vamos lá. O que a gente tem que fazer agora? A gente tem que... Mano, que da hora. A gente vai indo passo a passo, assim. A gente tem que entrevistar, né? Fazer uma... Trocar uma ideia com a galera que viu o crime. Que é o segurança aqui, ó. Ele é uma testemunha. Ele é a segurança do banco que foi roubado. Ele é muito preguiçoso e ganancioso. Parece eu, né? Preguiçoso e ganancioso. Por isso que eu virei youtuber. Todo youtuber é rico, milionário e não precisa trabalhar muito. Por isso. Fala aí, ô campeão. John Galt. Dá uma... Olha, dá pra dar uma olhada se o... ele tá mentindo. Eu tenho que saber se ele tá mentindo. O meu nome é John Galt. Eu sou um segurança do banco. É verdade, pelo visto, né? É verdade. Hoje, eu patrulhei com muito esmero, fiquei muito focado na patrulha no território durante toda a noite. Cara, você é preguiçoso, eu já descobri. É mentira. Você tá mentindo. Ok, ok. Eu tava comendo donuts vendo TV. Ok, mas acho mais certo. E aí eu escutei um barulho vindo do cofre do banco. E eu fui lá pra dar uma olhada. Tá, eu acho que pode ser verdade isso. Não era verdade? Desgraçado, não era verdade isso? Ok, depois eu voltei e vi o bandido correndo até o cofre. Todo de preto, numa roupa de corrida. Tá bom, deve ser verdade. Depois disso eu liguei pra vocês, né? Eu nem encostei no dinheiro. Eu acho que você tá mentindo, velho. Acho que você pegou uma graninha. Passa a grana aí, mano. Para de roubar o banco. Ok, eu peguei um pouquinho... Umas duas barrinhas de ouro. E depois eu voltei lá pra trás. Tá bom. E aí, foi? Completei! Ok, acertei 4 de 5, maravilha. Vamos lá, o que a gente tem que fazer agora? Agora a gente tem que identificar o suspeito. Vamos ver se a gente identifica o suspeito. Eita, eu tenho que montar o rosto do cara? Mano, que the fuck? Como é que... Tipo, ou é esse aqui, ó. Como assim, velho? Ok, põe o boné certo aí nele, coloca o rosto. Pô, mano, que bizarro, era esse cara? Nossa. Ok, depois que a gente identificou, agora a gente vai escanear o suspeito. Ok, dá bem. Vamos escanear o suspeito aqui. Vamos ver. Eu não tenho nada a esconder. Ih, vai ter coisa a esconder. Vamos ver se no chapéu. Não. No braço. Tetinha, mamilinho. Que delícia. Dinheiro. Achei alguma coisa. Olha, ele tá de... Isso aqui tá de calcinha. Tô de olho. Vamos ver aqui. Vamos descer. Opa, tem uma arma. Rapaz, isso não é meu. Ok, não é seu, né? Tá bom. Ok, depois de escanear o cara, agora a gente vai interrogar o suspeito, finalmente. Suspeito de roubar o banco. É um cara bem durão mesmo. Ele tem uma pá que ele usou pra cavar o banco, sei lá. E um boné. O que é essa prova do boné? Vamos lá. Ei, vai me pegar um café. Cara, eu sempre vou usar as gemas, sério. Não vai ter café aqui na cadeia, não. Ei, calma, calma, calma. Foi só uma brincadeira. Você acha que eu tô de brincadeira aqui, rapaz? Você tá entendendo que eu sou? Eu tô quase um psicopata, porque eu sinto que eu vou acabar te matando no final. Ah, me escuta aqui, cara. Como é que eu posso ser um cara que rouba banco? Eu não tenho dinheiro pra nada, velho. Eu não tenho dinheiro pra nada. Mas eu tô vendo você usar aí uma cordinha de ouro aí no pescoço. Aí, ó. Tô usando uma cordinha de ouro, e aí? Na verdade, isso aqui é falso. Falso, sim. Tô ligado, rapaz. Corda de ouro. Ninguém usa cordão de ouro falso. Eita, o cara cuspiu em mim! O maluco cuspiu em mim! Soca ele. Soca ele. Nossa, eu dei uma chicotada nele. Ah, você quebrou meu nariz. Rapaz. Ok, ok. Eu roubei o banco. Tenho 3 crianças pra alimentar, cara. Por favor, me deixa aí. Não, vamos executar ele. Ah, não, por favor. Por favor, não. Ok, vamos ver. Como é que a gente vai executar esse cara? Meu Deus! Como é que eu transformei o cara no pó? O que aconteceu? Ok, acho que agora é um novo caso, hein? Um assassinato num bordel. Vamos lá. Nós temos que encontrar as coisas aqui. Vamos ver, clicar. Ok. O restante das coisas a gente não... Meu Deus! Levaram a mulher tudo com água e tudo? Caraca, imagina o policial coletando a água, depois vai lá e põe o médico legista lá na mesa, joga a água no lugar. Ó, foi assim que ela foi encontrada, tá? Foi desse jeito aqui. A gente levou até a água da banheira embora. Tá bom, tem um veneno, parece que ela morreu envenenada. E tem uma gravata. Ah, ok. Estágio 2, tem mais coisa pra pegar aqui. Tá, pega o vestido, pega a bolsa, carteira com dinheiro, bom, e a planta.
Beleza, achei tudo. Tá bom, o que a gente tem que fazer agora? A gente tem que recuperar a evidência. De novo, esse negócio aqui é só fazer assim, ó. Aqui, ó. Pega um pedaço, ó. Pronto, conecta. Mano, é muito fácil, velho. Sério, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, o que, que é isso aqui? Isso aqui não é possível, que não é possível. Beleza, vamos trocar ideia com a testemunha aqui, a Lizzie Wilson. Ela é a amiga da menina que foi morta. E ela é uma prostituta no bordel ali, tá bom. Oi, meu nome é Red Butterfly. Não é possível que você tenha esse nome. Borboleta Vermelha, ninguém chama isso, mentira. Acertei, boa. Ok, meu nome na verdade é Lizzie. Eu vi que era Lizzie seu nome, não é possível. Você não tá trabalhando agora, moça, tá tudo bem. Vamos lá, eu trabalho no bordel como contadora. Ok. Com Red Butterfly, o nome. Borboleta Vermelha trabalhando como contadora. Mas, pelo amor de Deus, é uma mentira descarada, né? Ok, ok, eu sou prostituta. Você tá feliz agora? Não, eu não tô feliz, eu só quero que você fale a verdade. Jane, a menina que morreu, e eu éramos amigos próximos. Tá bom, parece mesmo, você tá triste. E eu sei quem matou ela. É um cliente, é um político muito vilão. Você não precisava falar que político é vilão, de verdade. Todo político é vilão. Então tá bom, verdade. Ele ameaçou matar a Jane. Foi por isso que eu liguei pra você. Não tô criticando você não, hein? Por que que você ligou? Por que que você ligou? Mentira mesmo. Ai, na verdade ele me deve $100. Mas ele também ameaçou a Jane. Tá bom, ela tá querendo se vingar do cara, né? Tá querendo se vingar dele, na verdade. Mas vamos ver, talvez seja ele mesmo. Tá bom, agora a gente vai interrogar o cara, não. Vai identificar o suspeito. Ok, eu acho que é esse. Metade doutor, metade bandido, sei lá, não sei. Ele é político, né? Será que é esse malandro aqui? Talvez seja esse cara. Não. Isso é um político? Você tá de brincadeira. Que é um político? Ai, mano, a impressão minha ou pareceu o Donald Trump? Loiro, né? É bem cara de político mesmo. Tá, vamos interrogar o suspeito agora, vamos ver. Eu tenho veneno e eu tenho a gravata. Suspeito de matar a prostituta, um político famoso. Ah, mano, é o Ronald Gump! Ai, Ronald Gump, vamos prender você, Ronald Gump. Ah, meu querido oficial, qual é a razão que você me ligou? O Ronald Gump nunca seria assim. Sério, você matou a prostituta. Isso, deve ter um erro nisso. O que, que você tá pensando que, né, eu tava conectado com a cena do crime? Eu achei a sua calcinha. Não, brincadeira. Eu achei essa gravata. Isso, tá vendo? Alguém roubou isso de mim e tá tentando me incriminar. Escuta aqui, eu não me encontrava com essa mulher há séculos. Mas você tem um batom no seu pescoço. Ah, droga. Isso é da minha avó. Ela me ama. Ai, meu Deus. A avó dele tá beijando seu pescoço. Cara, que é muito twisted essa sua relação com a sua avó, cara. Ai, olha aqui, seu retardado. Ele usou essa palavra, não sou eu. O cara falou moron. Moron é até meio assim. Eu posso usar a minha influência pra mandar você embora. Dá um soco na cara dele. Toma. Nossa, uma Morningstar na cara. Minha cara! Eu vou ter que cancelar a minha sessão de fotos. Coitado, vai ter... Vai ficar bom, cara. Vai ficar tipo uma marca, várias marquinhas de furo assim. Vai ficar ótimo. Que tal uma recompensa pra fechar o caso? Eu vou recusar. Eu não aceito. Aqui eu tô... Eu tô nessa aqui pra matar você, rapaz. Recusar. Eu achava que policiais honestos não existiam mais. É, porque você não me conhecia, rapaz. Eu quero executar você com um buraco negro. Ok. Ok, eu matei a prostituta, tá tudo bem. Mas ela estava me chantageando, pô. Não importa. Eu só tô aqui por isso, cara. Eu quero executar você. Você vai se arrepender disso. Eu acho que não, cara. Eu não vou me arrepender de matar você com um buraco negro. Joguei o cara no buraco negro, velho. Eu sou mais psicopata que qualquer um, velho. Ok, terminamos o caso ou tem mais alguma coisa? A gente tem de novo agora fazer um jantar com a menina lá que eu troquei ideia na cafeteria. Meu Deus, mano. Ela estar atrasada não importa nada porque ela é muito sexy. Não, velho, pra mim não funciona não, velho. Tá atrasada. É sério, eu odeio gente atrasada. E eu sou um cara atrasado pra caramba. Então eu odeio eu. Ah, é, mais ou menos, acho que é verdade. Yay, estou tão feliz de ver você, detetive. O que, que você tem aí atrás das suas costas? Deu um buquê de flores pra você. Ah, flores são as minhas favoritas. Cara, a gente tá num simulador de encontros, vocês estão percebendo, né? Dating Simulator. Como foi o seu dia? Eu tava muito feliz com o nosso encontro aqui. Ah, eu também estava pensando sobre você, senhor detetive. Ok, eu quero deixar ela apaixonada. Vamos tentar ver aqui. Ah, é esse restaurante, hein? Ele é muito luxuoso. Você tem certeza que você pode pagar por isso? Você pode escolher o que você quiser. Nós vamos dividir a conta mesmo? Ai, que homem generoso. Merece meu respeito e muito mais. Ah, então eu vou querer frutos do mar, né? Uns mariscos com molho de ostra. Mas peraí, você não falou que não comia?
Você falou que não comia frutos do mar no primeiro encontro que a gente teve? Ai, eu tô querendo saber o que você pensa de mim. Você quer saber mesmo? Talvez ele está imaginando o que tem embaixo do meu vestido. Eu vou dar um spoiler, não tem nada. Não é possível, mano. Não é possível. Ei, escuta aqui. Eu amo essa música. Que tal a gente dançar? Eu não tô escutando música nenhuma, moça, sério. Bota a música aí, o editor, porque eu não tô escutando música nenhuma. Vamos dançar uma música aqui, então. Bravo, bravo, bravo. Eu aprendi, eu conheci minha esposa dançando, né? Isso é verdade. Pra mim funcionou. Você se mexe de uma forma muito boa, olha. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Eu estou derretendo todo aqui, maravilha. Obrigado pela noite maravilhosa, eu não consigo pensar em encontrar você de novo. Beleza? Aê! Completei de novo. Ok, terminamos mais um caso. Boa, agora a gente tem um outro aqui. Mas eu só vou trazer mais se vocês quiserem mais, tá bom? Tem um monte aqui, eu nem consigo saber quantos, porque ele não deixa rolar a tela. Mas agora tem um tiroteio no restaurante, então se vocês quiserem ver. Então, se você gostou do vídeo, senta o dedo no botão like, que me ajude mais com o canal. Se você chegou até aqui, coloca nos comentários aqui psicopata. Palavra psicopata nos comentários de vocês, pra eu saber que vocês chegaram até o final do vídeo, porque daí a gente traz mais, tá? Porque o psicopata aqui sou eu, na verdade, né? Vocês viram que eu que matei o cara com o buraco negro, maluco, né? Matei o Ronald Gump no buraco negro, tá bom? E como sempre, nós nos vemos no próximo vídeo. Tchau!